Canta. Ai, ai. Se loucura. Não dá pra pegar. Faz um, Juliana. Não, pessoal, tem que ficar perfeito. Assim? É, mano. É com você, né? É com ele. Ele falou assim, tá limpo, né? Ele escutou. Será que escutou? Escutou. Assim eu falo negócio, então. Vou estar falando com homem, com mulher. Tá bem, gente? Prefeito Mourão chamando o cidadão de vagabundo. A praça é uma sujeira, um monte de mendigo e ele não toma providência. Tá difícil, né? Ótimo. Passando um praia grande no grau pra todo mundo ver.